Hoje vamos contar a história de Madê, uma senhora aposentada conhecida outrora como a melhor detetive da cidade. Ficou famosa por devorar todo e qualquer mistério que aparecia em sua frente. Madê era uma dessas pessoas que tinha uma curiosidade implacável, um verdadeiro instinto selvagem. Mas a Madê da nossa história não é mais essa pessoa. É uma senhora aposentada, ranzinza, solitária, que teve sua brilhante carreira interrompida e passou anos isolada em casa, sem contato com o mundo exterior e seus mistérios ocultos. Todos os dias eram assim, como esse. Madê tinha tempo de sobra. E como em todos os dias, sentou-se em sua cadeira de alumínio com o estofado amarelo e rasgado. E como em todos os dias, preparou sua xícara de chá de carqueja, na cozinha de sempre, beliscando as suas sementes de girassol. Como em todo santo dia. O rádio ligado num infinito programa de canções, os botões arrancados à força repousados ao lado, impedindo que mudassem a estação. Nossa história começa nesse momento, aparentemente trivial e patético, quando Madê é surpreendida por um mistério? Eu já disse que não quero amolação, nem pamonha, nem jornal. E não me venha com a palavra de Deus. Ao abrir a porta, Madê viu aos seus pés o capacho, onde ironicamente se lia bem-vindos. E no chão, ao seu lado, uma carta. Há quanto tempo eu não recebo uma carta? Diz apenas, o defeito está piorando, confio nos seus cuidados. Aos meus cuidados? Espere, há outra coisa dentro do envelope. Um relógio? Madê logo percebeu que o defeito não era, de forma alguma, um defeito. O relógio estava apenas atrasado. 7 horas, 5 minutos e 21 segundos atrasado. 7 anos, 5 meses e 21 dias. O quê? Há 7 anos, 5 meses e 21 dias, eu larguei a vida de detetive. Isso não é uma carta qualquer, é uma mensagem secreta. Uma brasa se acendeu dentro de Madê. Um sentimento de urgência dominou seu corpo e subitamente se sentiu atrasada. Vestiu suas botas, suas luvas, uma echarpe para cobrir o cabelo. Quando colocou as mãos na maçaneta, Madê congelou. Eu não posso. Madê estava confusa. Como era bom sentir o instinto de detetive há tanto tempo adormecido. Ao mesmo tempo, o medo de fracassar mais uma vez era descomunal. Ela sentiu o toque frio da maçaneta em sua mão. Abrir aquela porta seria como pular em um abismo. E saiu de casa pela primeira vez em 7 anos, 5 meses e 21 dias. O silêncio da rua era perfurado pelos gritos histéricos de uma criança, que soavam a Madê como doces melodias. Bitela, Bitela!
Estava ali sua testemunha ocular. Ô, menino, você viu quem tocou a campainha daquela casa velha com o portão empenado? Eu não posso falar agora, tia. Preciso achar o Vitela, meu doguinho. Ele acabou de fugir, mas eu não vi pra onde. Me fale se viu quem tocou a campainha que eu te digo pra onde o seu cachorro correu. E como sabe pra onde ele correu? É simples. Se você estivesse olhando pra minha casa quando o seu cachorro fugiu, ele teria corrido pelas suas costas na direção da esquina com latas de lixo cheias de comida pra vira-latas. Vitela! O garoto disparou a correr em direção à esquina, seguido pela cansada, bufante e eufórica senhora. A lixeira parecia ter vida, balançando como um João bobo. O garoto se aproximou com cautela. Abriu a tampa da lixeira e... Pombo? Ai! A pressão de Madeira subiu repentinamente. Sua visão ficou turva e ela perdeu o equilíbrio. Seria uma crise de nervos? Um estado físico de exaustão? Ou teria ela um vergonhoso medo de pombos? Acorda, senhora, acorda! Não morre, por favor! Que isso, menino? De onde veio essa água? Do cantinho que eu carrego pro Vitela. Bingo! Seu cachorro não estava com fome, menino. Ele estava com sede. A bica! Havia por ali uma bica muito conhecida no bairro. Um pedaço mal feito de cano, ligado ao concreto de onde brotava a mais pura das águas. O menino corria e Madeu seguia de longe, aos tropeços, em direção à bica. Madê sentia dentro do peito um fogo queimando e tinha certeza de que ainda guardava ali um instinto de detetive. Vitela! O garoto se agachou e encarou o corpinho do cachorro estirado no meio do asfalto. Chegaram tarde demais. Foram um atropelamento fatal. Vitela estava morto. Adeus, meu amigo fiel. Adeus, será que lá no céu você vai se lembrar que foi meu amigo? É difícil dizer, ter que dizer. Adeus, companheiro querido. Adeus, é doído, é sim cantar sobre o seu pobre fim. Também pobre sou eu. Também pobre de mim, e pensar que não vou mais ouvir seu latido, amigão. Nem mais te abraçar, nem te dar mais ração. Madê se aproximou e com carinho, tocou os ombros do menino por trás. Ele se virou e a encarou com uma careta raivosa. Sua culpa, sua velha egoísta. Não acredito que eu fui burro de acreditar em você. Agora o Bitela tá aí, no chão, com uma panqueca. O Bitela, coitado, não tinha nada a ver com isso tudo. Tava comigo desde que nasceu, desde que eu nasci, desde que eu lembro de mim. Isso é bom pra eu aprender também a não sair acreditando em qualquer velha doida por aí que acha que é detetive e quer ajudar os outros. Madê observava a cena do grande fiasco. Ao mesmo tempo, perdeu o cachorro e a pista do relógio. E o menino aos soluços, ao seu lado, não ajudava em nada. Aquilo tudo trazia uma estranha sensação de déjà vu.
Respirou fundo e fechou os olhos. Desamarrou o pano que cobria sua cabeça. Seus cabelos se mexeram com a brisa que batia. E ela abriu os olhos mais uma vez. Olhou para aquela rua como uma velha conhecida. O relógio pesava em seu bolso. Quem visse aquela cena à distância acharia no mínimo estranho. Uma senhora de cabelos desgrenhados, carregando em seus braços o corpinho de um vira-lata caramelo, coberto por uma echarpe de gosto duvidoso, acompanhada por uma criança chorosa e caminhando calmamente em direção a uma grande torre espelhada que despontava dentre as casinhas daquele pequeno bairro, o edifício Megalóstrata 10.000, erguido sobre o antigo Parque Municipal Maria Firmina. Nusga, eu sempre assusto quando olho para esse prédio, parece que ele vai rasgar o céu ao meio. Nós vamos enterrar seu cachorro aqui. Aqui? A senhora realmente é louca. Aqui sim, aqui é um cemitério. Cemitério contra outra. Um cemitério, é isso mesmo. Debaixo desse prédio tem um parque enterrado. Um parque inteiro? E quem enterrou esse parque aqui? As mesmas pessoas que mataram o parque construíram o prédio. E quem construiu o prédio? Os homens maus. Madê sabia que ele fora o cenário do mais terrível crime do passado daquele bairro. Teria Madê segundas intenções ao escolher a Torre Megalóstrata 10.000 como cova para a bitela? Teria um menino mais informações sobre o mensageiro misterioso? Estaria tudo conectado ou seria obra do acaso? Ô, produção, onde que tá meu chá de camomila?